Boa noite, pessoal. Tudo bem aí com vocês? Vamos lá para mais uma aulinha aqui, tá bom? Com a ajuda do Papai do Céu. Deixa eu colocar aqui aquele hino. Vou colocar também aqui, pessoal, o Pix, tá? Para quem quiser ajudar aí na vaquinha da minha cirurgia, né? Eu já tô viajando. Hoje é 11 do 4. Eu já viajo amanhã, tá certo? Então, quem se sentir aí, eu vou colocar aqui, ó, no próprio tecido, que também é o meu zap, tá bom? Ó. É 82, que é o DDD de Alagoas. E vou colocar aqui, 981 60, 981 60, 48, 94. Tá bom? Quem se sentir aí, quem puder, graças a Deus, o pessoal já hoje me ajudou, né? Já estamos, ou chegamos, com a ajuda de Deus, em 8% da vaquinha, tá bom? Boa noite, dona Geralda. Vamos pintar aqui uma florzinha super fácil, ó. Eu vou trabalhar com o pincel número 12 e um pincel Pitoá. Oi, Gil, tudo bom? Dona Sônia e a todos aí que estão acompanhando. Ó, pegar aqui o pituá, gente. Eu vou fazer um leve esfumado aqui com ocre ouro. Ó, siena natural, perdão. Compartilhe também aí no grupo. Se ele ficou molhado, ele não pode estar molhado, senão ele mancha o pano. Verdadeiro, botou por minha morte. Boa noite, dona Glória. Boa noite aí a todos. Pessoal, graças a Deus, Deus preparou, tá? O dinheiro da passagem. Muito obrigado a todos que estão me ajudando, tá certo? Não precisa ser muito, tá bom? Um real, R$ 2, qualquer valor já ajuda, tá? Amanhã eu viajo às 10 horas, tá? Mas aí eu vou filmar para vocês estarem me acompanhando nessa luta, tá bom? Quem quiser ajudar, pessoal, tá aqui o Pix, ó. É esse aqui. Você pode qualquer valor, tá, gente? Ó, qualquer valor. Deixa eu colocar aqui assim para dar para ver melhor. Meu ser. Isso, agora eu acho que dá para ver, né, gente? Ó. E eu vou pegar verde pântano. Boa noite, pessoal. Verde pântano. Pincel número 12. Eu vou pegar aqui, ó, linha do meio. E vou vir puxar para um lado. Puxo aqui a linha, ó, o biquinho dela, tá certo? Ó, puxei lá o bico. E eu vou voltar aqui, ó, passando um pouquinho da linha. Eu sempre passo um pouquinho da linha para que fique uma folha igual às partes. E jogo o excesso para baixo. Olha lá, aqui a mesma coisa, linha do meio. Venço tentando e a glória, Deus e amor. E volto aqui, ó, jogando o excesso para baixo. Boa noite a todos. Tudo bem aí com vocês? Como vocês estão, gente?
Amém, gente. Me perdoe aí também as minhas fraquezas, né? Que às vezes bate um desânimo. Ontem mesmo, quando eu vi ela, a vaquinha em 7%, porque vocês sabem, né? Principalmente em Brasília, o custo de vida lá é muito caro. Aí vem hotel, vem passagem. Aí me bateu aquela angústia por dentro. Mas a gente tem de ver também, né? Que a gente tá passando momentos difíceis no país em si, né, gente? Olha lá, pego aqui tinta de um lado. E gratidão a todos que estão me apoiando, estão me ajudando com o pouco que podem. Tá? Deus abençoe a todos. Olha lá, e puxo aqui, ó. Agora eu pego. Olha lá, tá vendo? Amém, meus irmãos. E orem a Deus por mim, tá? Para que eu ocorra tudo bem de viagem. Eu vou de ônibus, tá certo? Eu acho que eu chego lá quarta-feira. Que daqui pra lá é 2 dias de viagem. Ó, e eu vou pegar agora um pouquinho do branco. Um pouquinho do branco. E agora eu vou preencher aqueles espaços. Você pode utilizar também o marfim, ó. Você vai preencher esses espaços, ó. E joga o excesso para cima, ó. Tá vendo? Volto do outro lado. Jogo para baixo, ó. Vírgula para baixo. Olha que linda. Meu galardão. Bem. Olha que linda. Aventurado. Olha aí, que linda. Ok? Agora vamos. Eu vou pegar aqui, ó. Azul ultramar. Azul ultramar. E aí eu preciso de o quê? De um azul mais escuro. Eu vou usar o azul marinho. Só um minuto, deixa eu pegar aqui o azul marinho. Azul petróleo ou marinho. Eu gosto mais do marinho. Achei ele. Azul marinho. Tá bom? Agora eu pego o pituá novamente, pequenininho. Obrigado, gente. Deus abençoe. Deus abençoe aí a todos. Hoje, eu tenho de bonecas normais. Só tenho de boneca normal, tá bom? Ó, gente, eu vou pintar aqui, preencher tudo ela com esse ultramar. Eu não gosto muito desse azul, não. Eu prefiro o turquesa. Mas pra gente variar aqui a cor, ó. Pintura super fácil, gente. Pra você que tá iniciando. Pessoal, e aqui é o Pix, tá certo? Quem se sentir aí de ajudar amanhã na minha viagem, tá certo? Tem despesa com comida, com alimentação, com a viagem. Também quem puder estar ajudando na minha cirurgia. Esse aqui é o Pix. Que Deus abençoe ricamente. Não importa o valor, pode ser R$1, R$2. Tá certo? Eu tenho a conta também, tá? Chama nesse zap que eu mando, eu tenho uma conta da Caixa, tá bom? Ó, e eu vou... Eita, esqueci, gente. A gente já preenche o botão. Lardão, bem-aventura. Deus abençoe, Dinaí, contribuiu aí. Que Deus multiplique, tá, o seu pão de cada dia. Que Deus deixe sempre as portas abertas para a senhora, tá bom?
Ó, gente, eu vou pegar agora aqui, ó, de baixo para cima, o marinho. E vou jogar para cima, ó. Passa aqui, de baixo para cima. Azul marinho, tá bom? Ó, você acha que fica... No início a gente acha que fica tudo melecado, né? Tudo estranho. Mas aí depois a gente vai dar vida. Ó. No botão, na parte de baixo para cima. Agora vamos pegar o branco. É o meu telefone, tá bom, gente? É o meu zap. Galardão és. Branco. E agora, pontinha do pincel, pincel em pé, tá certo? Ó, pincel em pé. Eu venho, pincel número 12. Eu venho e eu truque essa jogadinha, ó. Jogo para baixo. Ó, pego mais um pouquinho. Jogo para baixo. E aqui eu vou jogar para esse outro lado, ó. O que é que eu vou fazer, ó? Jogar os excessos, ó. Tá vendo, ó? Tá vendo? Tinta na ponta. Olha aí, aqui do meio, para um lado, para o outro, joga para baixo. Tintinha na ponta do pincel, você joga para baixo, com leveza, tá bom? Ó, do outro lado, aí você deixa o do meio para o final, para um lado, joguei para o outro. E excesso, sempre a gente joga para baixo. Olha que lindinha, né, gente? Super simples. Ó, para um lado. Pouquinho de tinta. Para o outro. Excesso, eu já vou jogando os excessos. Já coloquei ali umas tintas. Vou colocar mais pra gente pintar, pra eu pintar lá. Tá bom? Às vezes bate o desânimo, né, gente? Que a gente... Porque é algo assim... A gente luta tanto, né? No dia a dia. Corre sempre atrás dos objetivos. E às vezes bate aquele desânimo, mas... A gente tem que se pegar com Deus, né? Quando bater a tristeza, dá glória a Deus. Quando bater a alegria, dá glória a Deus, né? Em todos os momentos. Gratidão, Nereide. Deus abençoe, Nereide, pela contribuição. A todos aí que estão ajudando. Aqueles também que não podem ajudar, a gente entende. Tá certo? Deus abençoe da mesma forma. E orem por mim, gente. Orem ou rezem. Da forma qual você clamar a Deus, me entrega a Deus. Amém. Deus abençoe. Olha lá que simples. Gostaram? Ó, pego aqui no botão a mesma coisa, ó. Olha aí, e agora eu vou dar uma enfeitada em volta do botão, gente. Pego novamente o pântano. Gratidão, dona Fátima, Deus abençoe. Ó, tinta na ponta e eu viro. Venho aqui, tintinha na ponta, eu vou até lá e faço um S. Ó. Olha lá. Vendo? E aí eu jogo um pouquinho aqui para baixo. Joguei para baixo. Aqui eu coloco mais alguns arabescos. Pego aqui um pouquinho do branco, ó. E dou umas minis batidinhas. Mini batidinha. E faltou o quê?
o miolo. Vou ensinar vocês a fazerem aquele miolo que até criança consegue fazer. Eu usei azul ultramar, tá bom? E o azul marinho, certo? Só as duas. E o branco, branquinho. Ah, agora eu pego aqui o próprio ocre ouro. Ou você pode ir com sépia. Cadê o sépia aqui? Ó, sépia. Pego o pincel. Como até criança faz, ó. Batidinha. Passando um pouquinho do miolo. Olha que delícia, né, ó. Ficou tudo escuro. O que é que a gente faz? Pouquinho do amarelo canário. Amém. Deus abençoe, gente. Imagine, né? Ó, é por isso, gente, que é muito bom, né? A gente plantar o bem. É verdade? Porque o apoio que eu tenho de vocês, as ajudas financeiras que vocês estão me ajudando. Até porque, gente, se fosse por minhas condições, do meu bolso eu não tenho esse valor, né? Não tenho 40 mil reais para fazer uma cirurgia, a menos que eu vendesse a casa. Então é primeiramente Deus e segundo vocês. Olha aí, gente. Gostaram dessa aula? Você pode fazer várias. Amanhã mesmo eu tô viajando, eu já vou postando foto, vou mostrando a vocês, tá bom? Lá vai ter muita aula, gente. Vou levar minhas tintas, já vou separar aqui pra gente gravar lá à noite, de dia. Amém, irmã? Pedro 5, versículo... Pedro 1, versículo do 5 ao 7. Glória a Deus. Gostaram? Então, gente, se você for fazer no forro de cama, na toalhinha de banho, você pode fazer várias pegadas, tá bom? Juntas. Vou deixar o risco aí para vocês. Deus abençoe a todos. Tá bom? Muito obrigado por terem proporcionado mais uma noite alegre. Tá bom? Mais um dia feliz. De manhã, quando eu vi que não tinha o dinheiro da passagem do ônibus, bateu aquele desespero. Quando foi à tarde, Deus já tinha preparado o dinheiro. E vai preparar o do lanche, vai preparar o do hotel, que eu tenho certeza que quem confia em Deus, amparado está. Deus abençoe a todos. Fiquem todos na santa paz de Deus. Tá bom?